Olá, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a este canal. A nossa música de hoje é Talismã, de Leandro e Leonardo. Siga-me os bons. Primeiro acorde, Lá maior. Ok? Vou mostrar os acordes, depois eu mostro o ritmo e depois eu toco parte da música, contemplo a música por completo, ok? Dando os detalhes. Próximo acorde, Mi com sétima. Ah, pessoal, tudo facilitado, docinho, tá? Próximo acorde, Dó sustenido com sétima. Próximo acorde, Ré maior. Pessoal, se você quiser falar comigo, mandar dica de música, pergunta, aqui por esse Instagram é massa, tá? E não deixe também de deixar um comentário aqui embaixo, por favorzinho, tá bom? Próximo acorde, Si menor com sétima e quarta. Facilitado, sem pestana, tá? Música tranquila, vai ser muito legal. Próximo acorde, Sol maior. E próximo acorde, Fá sustenido menor com sétima. Esses serão os acordes que nós faremos nessa moda boa, ok? Pessoal, então o ritmo facilitado, tranquilão aí, só baixo. Baixo, cima, cima, baixo. Baixo, baixo, cima, cima, baixo. Baixo, baixo, cima, cima, baixo. Um pouquinho mais lentamente. Baixo, baixo, cima, cima, baixo. Ok? E o resultado que nós precisamos é esse. Sabe quanto tempo não te vejo? Ok? Menino velho, para você não perder nada do que a gente posta aqui, se inscreve no canal e ativa o sininho, ok? A gente posta dois, três vídeos por semana. Então, assim, para você dar uma força pro tio Acaso e também ser ajudado, se inscreve aí, por favorzinho. Bom, eu sempre deixo dica de livro, dica de curso aqui embaixo. Se você tiver interesse, vai estar ajudando o canal, ok? Bom, agora eu vou tocar a música parte a parte para que você veja como se articula. Então, pessoal, vamos lá. Primeira parte. Eu vou cantar grave, tá? Mas você conseguir cantar agudo, faça isso. O original é agudo. Sabe quanto tempo não te vejo, cada vez você distante, mas eu gosto de você. Por quê? Faça difícil. Tranquilão, né? A próxima parte vai ser idêntica a essa, ok? Sabe, eu pensei que fosse fácil. Ó, duas vezes no Dó com sétima. Seu jeito frágil de se dar sem perceber. Só você. Duas vezes no Mi com sétima, né? Sacou aí? Próxima parte então, pessoal. Só você que me ilumina. Pequeno talismã, duas vezes em cada acorde, né? Olha aí. Como é doce essa rotina de te amar toda manhã. Nos momentos mais difíceis, você é o meu divã. Nosso amor não tem segredos, sabe tudo de nós dois. E joga fora nossos medos. Sacou aí, pessoal? Tranquilo essa parte, né? Praticamente duas vezes em cada acorde e matou, deu certo. Agora vem o refrão. Vai, saudade, diz pra solidão por ela vá valer o meu viver. Pessoal, se houverem dúvidas, deixem embaixo, ok?
Bom, por favorzinho, de toda forma, deixa um comentário embaixo, porque assim o YouTube entende que o nosso conteúdo é relevante e mostra para outras pessoas. E assim nós levamos esse conteúdo musical top da galáxia a um montão de gente, ok? Muitíssimo obrigado por assistir e até a nossa próxima aula. Valeu!